E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Lelão, você está no Lelão Plays. E galera, é o seguinte, vamos continuar aqui com God of War PS4. Que jogo maravilhoso, né? Tem mais coisa para falar com o cara, mano? Já não conversei tudo, pelo amor de Deus. Saí do jogo e entrei de novo e ainda tem mais coisa para conversar. Bom, então vamos lá, vamos fazer o favor pro Brock. Ele pediu pra gente entrar aqui e fazer salvar um cara. Então vamos salvar o cara porque a gente deve ganhar coisa boa, né? Não é mesmo? Então é isso. E galera, obrigado a todos com o apoio aí com a série. Não esqueçam de curtir esse vídeo, se inscrever no canal, deixar um comentário, compartilha aí com seus amigos para eles também assistirem. É nóis. Vamos ver o que o Brock fala mais aqui. Ei, por acaso você encontrou um cara meio maltrapilho, da sua altura, Tá que não sente repetindo. do... Tá, cala a boca. Bom, o Brock disse que o amigo dele também é anão, com um anel verde. Procure se quiser. Vou coletar recursos para nossa jornada. Você não quer ajudar ele? Não. Por quê? Porque não faço tarefas para os outros. Você não faz, mas eu faço, mano. Eu vou ajudar o cara. Ah, não. Mas sem anel. Era da equipe dele? Queimaduras. Tem marcas no chão e parede. Estranho. Vamos procurar mais. Ok, vamos procurar Eu mais. vou procurar mais. Eu vou coletar recursos para a nossa jornada. Destruir tudo, que eu sou bruto. O negócio é destruir tudo. Vamos lá. Vamos ficar de olho no cenário. Ok. Temos um bagulho aqui. Temos aqui um corpinho. Outro corpinho. Mais um aqui. Ah, não. Opa, opa. Um devorador de almas. Se matar a gente, acabou. Sem Valhalla, sem réu, sem pós-vida, nunca. Ele não ataca. Ah, a mamãe fez só bem mais perigoso que isso. Então não baixa a guarda. Vamos. Caraca, velho, um devorador de almas. Pera aí, moleque, que eu tô coletando recursos. Vamos lá, mais Hack Silver, bastante Hack Silvers. Quantos? Ah, moleque, 800 Hack Silvers. Gostei do nome da moedinha do jogo. Hack Silver. Beleza, vamos descer. Droga! Vista! À sua direita! Pesadelo! Opa, opa, opa! Que é isso, novinha? Meu Deus! Ah, filha da mãe! Mano, tem muita gente, velho. Eu cuido desse aqui. Ai, pro inferno. Morri! Caraca, velho! Meu Deus do céu, velho. Que é isso, mano? Pelo amor de Deus. Mas que dificuldade. Os caras me deram um couro aqui. Acho que eu tô fraco. Tô. Fraco não, como é que eu posso dizer? Não, mano, não deixa o cara me bater, velho. Ah, se o pesadelo possui os caras, eles ficam bem mais fortes. Entendi agora. Ah, entendi. Peguei um. Toma, vacilão. Ah,
Cuidado, pai! Filho da mãe, mano! Miserável! Precisa ser mais eficiente. Não é ele. Ué, pensei que não ligasse. Reparei que não tinha um anel enquanto saqueava. Ah. Caraca, não acredito que eu morri aqui, velho. Que vacilo. Que vacilo. Mais Sack Silvers. E eu acho que eu podia ter feito isso aqui, né? Só acho, né? Ó, quer ver, ó. Podia ter matado todo mundo aqui, né? Com o bagulho. Vacilei demais, mano. É, moleque. Pelo jeito você não sobe aqui ainda, né? Tem um baúzinho ali. Foi isso. Fez um barulho louco aqui, hein? Eu ouvi. Tem uma ponte ali por cima também. Isso aqui não... Opa! Tem um lugar que dá pra quebrar? Não? Ah, eu jurava que eu vi um lugar aqui. Toma isso, e isso, e isso. Não, não dá não. Tô viajando aqui. Vamos seguir por aqui então, vai. Caraca, mano, fiquei triste que eu morri. Lá vamos nem nós. Foi... Já Veneno, tem inimigo cuidado. Aqui. Ah, oh, filha da mãe. Vista. Eu não tô pronto. Quando quiser. Ela é rápida demais pro machado. Não dá suas flechas. Atire. Lista. Indicadores de área de bússola. Quando a bússola ficar dourada, indica que o objetivo é em algum lugar na área. Procure pistas ao redor. Ok. Toma. Um concentradão. Filha da mãe. Vai, toma cuidado. Miserável, cara. Mas eu tô tomando um cacete desses bichos. Meu Deus do céu. Vamos dar uma recuperada aqui no HP. Acréscimo de saúde. Vamos dar aquela explorada básica pra achar tudo que temos ao nosso dispor. Vamos quebrar tudo. O que é isso aqui? Quebra? Pega isso aqui. Tem pega anel. Isso aqui. O amigo do Brock não deve estar vivo, né? Dá pra descer aqui. E dá pra seguir aqui. Ahá! Tem um bagulho ali de três runas. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Ô cachorra miserável, viu? Fica latindo. Dá pra querer quebrar isso aqui? Acho que não. Vamos descer aqui por enquanto. Inimigos? Inimigos. Atenção! Matei os dois! Matei os dois numa atacada só. Maravilha. O que temos aqui? Aço maleável de Sfragrensens. Garoto, por aqui. Garoto, por aqui. Sim. Mais um bagulho de tesouro, ei, legal. Outro mapa do tesouro. Encontre o local no pergaminho. Morto e inchado. O troll que assassinou minha família foi morto, mas a batalha custou caro. Enterrei tudo o que restou perto do seu corpo. Ingrid e eu frequentávamos esta praia para ver o sol raiar sobre o templo. Olha só. Dá 6 mil Hack Silvers. Eu acho que eu sei onde é isso aqui, né? Já passei por aqui. Já passei. E aqui? Reino do Caçador. É, aqui eu não lembro não. Mas aqui eu já passei. Eu vou voltar lá para pegar uma pedra do Oblívio. Beleza.
Pelo menos um mapa do tesouro eu sei onde é. Tem alguma coisa aqui? Ah, olha só! Que maravilha, não é mesmo? Mas olha só, mas vale muito a pena fazer isso aqui, hein? Dá muito hack silvers. E aí, moleque, você consegue subir? Olha só, não é que consegue? Moleque é ninja, filho do Kratos. Opa! Achei um selo. Um balde. Uma corrente. Um bagulho pra destruir. Outro bagulho pra destruir. Outro bagulho pra destruir. Só que eu acho que vai ter batalha aqui, talvez, se pá. Olha lá o bichão lá. Interessante. Peraí que eu acho que eu não sei se eu explorei tudo. Vim dali, fiz a volta aqui. Dá pra passar a ponte aqui. Ok, ok. E onde vai estar os outros? Ó, dá pra derrubar um bagulho aqui. Vamos derrubar. Ah, mais um selo. Ah, sensacional. Um selo escondidinho. E aí, onde será que tem mais um selo? Tem que estar por aqui. Oh, falta só o último selo, ó. Lá pra baixo eu não lembro de ter visto nenhum selo. Pô, mas os caras escondem bem isso aqui, hein? Escondem bem. Ah, vamos ver, vamos pensar. Vamos dar aquela observada. Aquela observada. Mais hack silvers. Vamos lá, Kratos. Falta só um, cara. Tem que estar por aqui em algum lugar. Ah, eu acho que eu vou destruir esses bagulho de fogo aqui, cara. Não sei se isso aqui é pra usar na batalha. É, eu acho que sim. Era pra usar pra matar alguém. Beleza, vamos dar uma olhada pra cá, pra frente. Tem algum selo aqui? Caraca, mas esse bagulho é bem escondido mesmo. Você tá tirando. Não tô conseguindo ver nada. É que ele não passa, né? Não. Vamos dar mais uma última boa observada só pra ter certeza que tem que ir em frente ou se tem que voltar. Aqui não tem mais nada, nenhum selo, nada. Nada pra destruir. Aqui dentro não tem nada. Ai, falta só um, mano. Eu queria tanto descobrir. Isso aqui dá pra... Isso aqui não cai, né? Não. Vamos descer aqui de novo, Kratos. Aham, beleza. Aqui embaixo, talvez. Alguma coisa. Não. Pô, mas tá me tirando isso aqui, hein? Embaixo aqui, da plataforma, nada também. Vamos subir.
Só destruí porque eu fiquei nervoso. Acontece, né? Caraca, olhamos tudo, velho. E não achei. É, moleque, bem que você podia achar alguma coisa às vezes, né, pra me ajudar. Bom, o jeito vai ser seguir em frente, de repente tá do outro lado. E eu tô perdendo tempo aqui. Enquanto esse vídeo é gravado, acaba de sair gol do mito. Do deus do futebol, Rodriguinho. 1-0 pro Corinthians. Vai, Corinthians. Bom, vamos lá. Nada aqui, nada aqui. Ah lá, mano, o bagulho ali. Puta, cego. Oi, Manel, do cacete. Com o devorador de almas. Bom, a gente sabe o que aconteceu com o Andvari. Vamos contar pro Brock. Não tem por que lutar, né? Não, vamos lutar. Por quê? Porque você está com medo. Pesadelo! Meu Deus do céu! Ah, tô apertando o botão errado! No alto, cuidado! Boa! Atrás de você! Lista! Preciso de um tempo! Meu Deus! Apanha! Apanha! Ai, pesadelo dos infernos! Vamos, apanha. Beleza, falta só o grandão aqui. Morre, diabo. Não acredito que a gente saiu dessa. Maravilha, maravilha. Ok, conseguimos aqui. Vamos ver o que tem lá dentro. E o placar informa novamente. Novo gol do Corinthians. Sid Clay, 2-0 contra o Paraná. Vamos ver o que tem aqui. Isso é loucura. Como a gente mata uma coisa feita de pedra? Lutamos, destruímos. Não deixe nada atrapalhar seu foco. Sim, senhor. Lutamos, destruímos. Não deixe nada atrapalhar seu foco. É, eu acho que o jogo não deixa, né, você fazer uma safadice dessa. Vamos lá, então. Desce. Fique e eu gastei minha fúria. Sem movimentos bruscos. Tô junto com você. À esquerda, ataque inimigo. Ah! Meu Deus, meu Deus. Lista. Você arrancou o pedaço dele. Vai, sai logo daí. Meu Deus do céu, cara. Que mal miserável. Ah, safado. Como a gente mata uma coisa feita de pedra? Lutamos, destruímos. Não deixe nada atrapalhar seu foco. Sim, senhor. Beleza, vamos ter que fazer uma boa defesa aqui. Não adianta partir pra cima com tudo, não. Vamos lá. Fique quieto.
sem movimentos bruscos. Tô junto com você! Inimigo atacando! Meu Deus. Pronto. Você arrancou um pedaço dele. Podemos usar contra ele. Nossa, não acredito que funcionou. Desculpa, não dá. Meu Deus, acho que não adianta, né? Inimigo atacando! Vai, grandão! Devorador de almas do cacete! Tá tomando no cu. Meu Deus! Não! Meu Deus! Toma! Apanha! Lixo! Lixo! Apanha! Toma! Ai, cacete! Vai, eles estão vencendo! Faltam só dois! Lista. Meu Deus! Morreu! Morreu! Nossa, mano, deu certo. Vencemos. Eu nem acredito. Caraca, acredito, velho. Você é mais forte do que imagina. Signo cálido da proteção. Vamos raro. Ver se é o anel do alquimista. Aumenta a resistência a fogo, que delícia. Peguei o anel. Anel verde. Inscrição do amigo do Brock. O alquimista. Mas cadê o resto dele? Deve ter virado cinzas. O devorador de almas o pegou. Vamos levar isso pro Brock. Caraca, velho, que batalha épica. Gostei, hein? Gostei demais. Vamos ver esse baúzão aqui, ó. O que temos aqui? Fúria do Troll Gelo. Ataque rúnico leve. Uma rajada de onda de choque radial que causa lentidão e afasta os inimigos pelo ar. Olha só, que delícia. Certo, vai dar pra subir ali, pans. Vamos dar uma olhadela aqui no lugar. Aqui pelo jeito não tem nada. Pra cima também não tem nada? Não. Mas nada semi-secreto aqui? Não, achei que eu tinha ouvido um barulhinho, mas não ouvi. Vai, moleque. Joga a corda aí pra eu subir na corda. Bora. Boa. Caraca, mano, valeu muito a pena vir aqui, velho. Pegamos um bagulho de resistência a fogo, pegamos um outro negócio. O moleque vai ler aqui um bagulho. Sim, senhor. Essas runas foram feitas rápido. Elas dizem... Idimstein. Não sei o que significa. Vamos perguntar pro Azul. Agora você se interessa? Achamos o alquimista. Ele prometeu uma recompensa.
Ah, ok, Kratos, é assim que se fala. Olha só, tem um lugar ali em cima que eu não fui. Acho que vai dar pra ir agora, né? Vamos lá. Ah, não, velho. Vai, toma cuidado! Meu Deus! Agora não! Toma, lixo! Ah, você pegou ele. Sai do fogo, moleque. Opa, mais um baúzinho aqui. Vamos lá, vamos pegando tudo que a gente achar pelo caminho. Certo, agora o que que eu posso fazer? Eu posso pular pra lá, mas eu não quero, porque eu vi que tem coisa pra lá. Ahá! Vamos lá, Kratos. Não vamos deixar nada passar não, Kratos. O que a gente não faz por um baúzinho, hein? Você vai descer aqui, Kratos? Não, né? Tem uma marcação. Ah, aqui, ó! Ah, olha pra onde eu volto. Pra andar de tirolesa de novo. Legal. Beleza, vamos lá. Ok. E tinha mais alguma coisa pra cá também, não tinha? Descendo aqui? Não. Onde que eu vi? Ou eu tô viajando? Tô viajando, só tinha ali o caminho ali pra pegar aquele bagulho lá. Agora aqui acho que não tem mais nada mesmo não. Ok, é isso então? Vambora? Vambora. O quê? Ah, você tem escudo então? Então toma. Inimigo atacando. Toma, lixo. Toma essa droga. Lista. Apanha. Ah, se ferrar. Vocês estão de sacanagem comigo? Vai todo mundo apanhar. Aqui é Kratos, rapaz. Aqui é Kratos. Olha um itemzinho aqui. Outro itemzinho aqui. E aqui, se eu não me engano, é o começo. É. Olha só quando que pega esse baú. Na volta. E aqui a gente desce aqui e acabou. Exploramos tudo. Nossa, tá fechado? Por que tá fechado aqui? Ah, porque eu morri. Então vamos destruir tudo, né? Porque eu sou bruto. Vamos lá. Vamos voltar. Concluímos nosso favor, então? O que encontraram? Seu alquimista. Sinto muito, Brock. Só encontramos a mão. Ainda com o anel. Tinha um devorador de almas lá e... deve ter queimado o restante dele. Acho que vocês ainda querem uma recompensa, né? É óbvio. É óbvio. Eu disse, Mione for Oxy. Punho de Volander. Raro, pomo de machado. Vou dar mais uma olhada nesse anel. Chance... Vai ver, o Andvari deixou um pouco de magia antes de morrer. Chance muito baixa. Isso. Lógico, anões e joias mágicas são unha e carne. Ainda mais engravada. Eca, não tô tão interessado, na verdade.
Nossa, 4 mil de XP valeu muito a pena, velho. Vamos passar de level. Caraca, velho. Não acredito que valeu tanto a pena assim. Aumenta a defesa e diminui um pouco a sorte. Punho de Volunder. Nível 3. Ah, mano, eu vou colocar isso aqui, velho. Certeza. Com certeza, com certeza. E aqui, o que nós temos aqui? A Fúria do Troll de Gelo também, né? Recarga 39 segundos. De vez em fazer o Toque de Hell, a gente usa o Fúria do Troll de Gelo, ó. Ah, sensacional. Vou pôr isso aqui também, né? Não dá pra não usar. Demora um pouquinho mais. Ó, dá pra aprimorar ainda. Ah, moleque. Isso aqui também dá pra aprimorar? Não, isso não. Essas aqui aprimora com XP, velho. E o machadão? O machadão não dá pra aprimorar, não? Ah, não, é com o bagulho lá, é verdade. É que ainda não tem nada. Tá bom. Vamos voltar aqui em armadura. Não, armadura não tem nada. Habilidades, vamos ver. Eu tenho muita XP. Segure R1 para atacar o machado atingindo inimigos várias vezes e prendendo-os. É, isso só serve com inimigos cotocos, né? Turbilhão, ao se esquivar, segure. L para frente e pressione R1. Ah, interessante. Eu dou uma esquivada e aperto R1 e ele dá uma girada em todos os inimigos, ó. Interessante. Ímpeto glacial, ao correr, pressione R1 para saltar e atacar. É esse aqui eu vou pegar. Aumenta a resistência contra interrupções durante este ataque. E combate à distância. Vamos ver. Após um arremesso preciso com machado, acertos na cabeça e pontos fracos, pressione triângulo durante o lampejo para o machado Leviathan retornar. No próximo arremesso ou ataque físico explodirá ao atingir, causando dano de gelo. Sensacional. Mire e segure R2 para energizar o machado e gerar uma explosão com impacto, causando dano de gelo. Nossa, gostei dos dois. Beleza. E aqui eu não comprei nada, né? Em Fúria Espartana, pressione R1 para desferir um poderoso soco. Tá bom. L1 para executar um pisão rápido que causa dano e interrompe todos os inimigos. Segure R1 para desferir um poderoso ataque de ceifador. Caraca! Sensacional! E aqui, combate com escudo. Pressione L1 duas vezes para romper o bloqueio com o inimigo. Isso aqui é interessante. L1 duas vezes, tá. Quando estiver desarmado, segure R1 para dar uma rasteira nos inimigos, causando dano moderado e atordoamento. Isso aqui também é interessante, né? Ao se esquivar desarmado, segure para frente e pressione R1 para desferir um ataque rápido. Ao correr desarmado, pressione R1 para desferir um poderoso ataque. Ao correr desarmado, pressione R2 para desferir um poderoso ataque com ombro. Quando estiver desarmado, segure R2 para atacar com escudo e causar dano moderado de atordoamento. Aqui no caso seria. Essa seria só para escolher, né? Não precisa ter os dois. Pressione R1 após um bloqueio de último segundo para contra-atacar com escudo. Ó! Sensacional. Desaforra. Gostei desse aqui, hein? Gostei, gostei. Quando Atreus estiver estrangulando o inimigo, pode executar um combo de Kratos e lançar o impelir o inimigo para longe. Olha só. Vamos pôr aqui essas coisas do Atreus aqui. Aumenta o dano das flechas e aumenta a taxa de disparo. Vou pôr os dois. Malandro, a gente deu uma upada monstra. Monstra. Valeu muito a pena. Vamos ver. Tomem muito cuidado por aí. Ultimamente, as estradas têm mais mortos de merda do que o normal. Tá, cala a boca. A gente notou. Pomo Você de sabe de onde eles machado. estão vindo?
Vai ver, Hel ficou sem espaço. Ou é o Odin inventando o problema. Ah, o pomo de Volunder. Pergunta pra algum deles enquanto mastiga a sua cara. Vai gastar 45 fragmentos de... vou usar isso aqui, velho. Força e defesa. Vai lá e corta os otários com isso. Com certeza, deu um aprimoramento monstro aqui. E agora precisa de escama de Jogmondir. Show, show, show. Demais. Ah, dá pra vender artefatos? Dá. Bom negócio. Aqui não tem. Encantamentos. Comprar. Aprimorar. Machado Leviatã. Precisa de chama congelada. Sempre okay. Um prazer. Agora sai logo daqui. Bom, então é isso. Esse episódio vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado da tarefa aqui do Brock. A gente conseguiu bastante recurso, vale muito a pena fazer. Não se esqueçam de deixar um like aí no vídeo, clica aí no botão, se inscreve no canal, compartilha aí com seus amigos, deixa um comentário do que tá achando da série, e a gente se vê no próximo episódio de God of War, beleza? Então é isso, valeu pessoal, até a próxima. Falou!